Isso não é uma boa ideia. É genial, Raiden. Da próxima vez que virmos Sub-Zero, eu vou ter que agradecê-lo pela inspiração. Oh! Viu? Isso não será eficaz. Talvez seja eficaz demais. Ah, só precisamos botar pra quebrar. A gente tá confinado aqui há meses. Não dá pra criar um universo cinematográfico com os monstros da Exoterra se eu não vir nenhum deles. É por isso que tá aqui? O Liu Kang jurou que isso iria mudar o rumo da minha vida. É assim que a banda toca. A minha ex vai lamentar o dia que ela me largou. Que altruísta. Ah, até tu, Tatu. Você só tá aqui pra recuperar sua espada. Todos temos razões pra estarmos aqui. Algumas melhores que outras. Mas não estamos aqui para brigar entre nós. Estamos aqui para lutar pelo plano terreno. Já tinha até passado da hora. E hoje um de vocês será escolhido para lutar por ele no torneio. Só um de nós, Lord Liu Kang? Mas a Exoterra não enviou vários campeões? As regras do torneio dão ao reino anfitrião essa vantagem. E a Exoterra é a anfitriã desta vez. Sabe, eu não sei porque eu nunca perguntei isso antes, mas... qual que é o nosso recorde nesse torneio? O plano terreno e a Exoterra medem forças há muito tempo. Mas a Exoterra está ganhando força. Caso vença, suas facções mais beligerantes ganharão espaço. Achava que você admirava a Exoterra. É lugar de grande conhecimento, riqueza e beleza. Mas nossos reinos não compartilham objetivos e crenças. Coexistimos pacificamente. Porque a Exoterra nos respeita. Se demonstrarmos fraqueza, nossos rivais serão nossos inimigos. Eu não vou perder, Lord Liu Kang. Primeiro, vocês precisam conquistar o direito de nos representar. Aquele que durar mais tempo que os outros será escolhido. Raiden, dê um passo à frente. Isso aí. Começa pelos fracotes. Você vai lutar com ele, Johnny Cage. Já tá pronto pro close? Tá certo, só se for agora. Mas se lembra eu, caipirão. Eu sou um ícone das artes marciais. Eu acho que você não vai aguentar esse forninho aí, não. Estou pronto, Johnny Cage. Minha mente e espírito lutam em harmonia. Fight! Ah!
Esta luta foi uma honra. De nada. Kenshi Takahashi, você é o próximo. Você tem técnica, Raiden, mas te falta experiência. Posso não ter experiência, mas luto com o coração. É garra, não coração que sai vencendo. Sei muito bem. Já venci centenas de vezes. Fight! Você ainda questiona a minha garra? Não mais. Sua vitória foi justa e merecida. Descanse, Raiden. Esta noite você enfrentará seu último oponente. Morro com 50 se o Kung Lao vencer. Aposte a sério. Aposte a centô. Ah, nos seus sonhos. Raiden, Kung Lao. O vencedor representará o plano terreno contra a exoterra. É uma tarefa crucial que deve ser encarada de acordo. Vocês podem recuar agora sem sofrer a desonra. Eu escolho lutar, Lord Liu Kang. Eu também. Então que vença o melhor. Desista, Raiden. Você nunca me venceu. E hoje não vai ser diferente. Não. Os monges nos ensinaram, acima de tudo, que a única constante do universo é a mudança. Vai! Yeah!
tudo sorte, Drake. Um raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Uma primeira vez para tudo, Kung Lao. Embora todos tenham treinado bem, o Raiden se destacou. Este resultado não me surpreende. Como isso é? Parabéns, Raiden. Para o torneio, precisará disso. Uma obra dos deuses ancestrais dá ao usuário o poder sobre o relâmpago e o trovão. Vá em frente. Experimente. Nossa Senhora dos Exageros! É incrível. Mas é mesmo necessário? Além de possuir grande força, os exoterranos que você enfrentar também detêm grande poder mágico. O amuleto equilibra as coisas. Melhor tomar cuidado, Raiden. Você pode se ferir. Pode até morrer. Nenhum participante do torneio foi ferido com gravidade ou morto. Eu jamais enviaria meus campeões despreparados para o combate. Partimos em 7 dias para a capital da Exoterra, Sundo. O torneio será no Palácio da Imperatriz Sindel. A Exoterra pode ser estranha e inebriante para os seres terrenos. Não se deixe envolver. Deve se concentrar na tarefa à sua frente. Totó, eu tenho a impressão que a gente não tá mais no Kansas. Minha nossa. Aquelas são... Filhas da Imperatriz Sindel. Exato. Elas não decepcionam. Somos embaixadores do plano terreno, Johnny. Vamos demonstrar respeito, não uma sede de atenção. Lorde Liu Kang, bem-vindo. Obrigado, Princesa Milena. Se lembra da minha irmã? Mas é claro. Princesa Kitana, gostaria de apresentar Johnny Cage, Kung Lao, Kenshi Takahashi e o campeão do plano terreno, Raiden. Espero que esteja preparado, Raiden. Nossos campeões desejam vencer. Eu, mais do que ninguém. Faz muito tempo que não temos uma vitória. Princesa Milena. Melhor irmos logo. Imperatriz Sindel aguarda. Obrigada, Tânia. Sigam-me, por favor. Thank you.
Shokan. Os seres com seis braços são Naknadanos. Os monges os descreveram, mas é outra coisa vê-los em pessoa. Vejo que Vossa Majestade, mais uma vez, não poupou despesas no festival. E deveria? O festival celebra meu falecido pai. Eu admiro, princesa. Eu não julgo. Como todos da Exoterra, eu admirava a fraternidade de Geralt. Condestável! A rota deveria estar livre. Não dava pra já? Devo permitir que Tarkatanis contamine a cidade, Alteza. Os capturados estavam escondendo eles, em vez de entregá-los para a quarentena. Os seres terrenos não podem saber nossos segredos, Limei. Como Condestável do Sul 2, espera-se um julgamento melhor. Talvez eu esteja esperando demais. A princesa Milena não parece gostar muito dela. Limei liderava a Azungad, a guarda do palácio. Foi sob seu comando que o pai da princesa foi assassinado. Preocupar-se é gastar energia sem propósito, Raiden. Mas o torneio, se eu perder... Foco em suas ações, não no resultado. É tudo o que você pode controlar. Atenção, alerta, vilão genérico na área. General Shao, não deixe ele provocar você. Impressão minha, o plano terreno está cheio de magricelas. Que tal testar a força dele? Raiden vai... Vai se provar muito em breve. Ainda não contou para os seres terrenos que a Exoterra existe? É mais seguro desse jeito, general. Até concordo. Seu povo de mente fraca não suportaria a verdade. Você os considera frágeis, general? Acha mesmo, dada a frequência com que vencem este torneio? Nós vamos destruir seu campeão, Liu Kang. Ele não irá provar da vitória. Bem-vindos, membros da Casa Real. Bem-vindos, estimados convidados do Plano Terreno. Nos reunimos de novo para honrar o legado do meu falecido marido, para continuar o torneio que ele fundou com Lord Liu Kang, na esperança de fomentar a paz entre os reinos. Que a alma de Geralt olhe para nós com orgulho desde seu recanto eterno na Floresta Viva. Lord Liu Kang. Imperatriz Sindel, é um prazer ser seu hóspede mais uma vez. Aqui você é sempre bem-vindo. Agora, apresente seu campeão. O campeão do plano terreno é Raiden, sua majestade. Ele conquistou o posto, incorporando as melhores qualidades do povo do plano terreno. Você parece nervoso, meu jovem. Sou um estranho em terras desconhecidas. Vim competir contra seus maiores lutadores. Sim, estou nervoso. Faz bem em estar. Você tem um caminho difícil pela frente. E começou. Como dita a tradição... O competidor inicial da Exoterra será Condestável de Sundô, Limei.
Que ela defenda a glória do nosso reino, assim como preserva a ordem da capital. Majestade, eu honrarei tanto a Casa Real quanto a Exoterra com o meu combate. Dessa forma, você vai superar as minhas expectativas. Lembre-se, não fosse pela tradição de Geralt, você não estaria aqui. Você só precisa fazer o seu melhor. O resto é só o resto. Sim, Lord Liu Kang. Vamos ver do que você é capaz. Com sorte, essa será a primeira de muitas vitórias. Eu prevalecerei ser terreno. Essa luta é mais importante para mim do que você imagina. Fight! Eu admiro. Foi um teste tanto. Obrigado pela disputa, Condestável. Meus cumprimentos, Raiden, por uma luta excepcional. Vejamos como se sairá na próxima. General Shao, quem você escolheu como nosso próximo competidor? Majestade, eu escolhi Reiko, meu subcomandante. Ainda menino, Reiko ficou órfão na guerra de Kafala. Mesmo capturado, o espírito dele nunca se abalou. Ele teve garra e bravura para sobreviver. Depois da guerra, eu o acolhi. Transformei ele num perfeito soldado. Poucos conhecem a arte da guerra tão bem quanto ele. A que exército você já serviu? Em quais guerras você já lutou? Eu nunca fiz nada disso. Então está terrivelmente despreparado, ser terreno. Esta vai ser a sua última batalha. Fight! Mas sou um guerreiro. Fight!
Perdeu para um simples fazendeiro. Estou pronto para o meu próximo oponente, Vossa Majestade. Quem devo enfrentar? Paciência, jovenzinho. Faremos uma pausa até o amanhecer. Espero ver todos vocês hoje à noite no banquete. Então, você já chegou nos 10 mil anos? Com essa carinha de 2000 aí? O que você vê nele? Ele é um herói, Raiden. Embora ainda não saiba disso. Você reconhece todo mundo aqui? A maioria sim, pelas suas descrições. Exceto ele. Esse aqui é o Rain, grão-mago da Exoterra. Ele é reconhecido... sobretudo por seu domínio sobre a magia da água. Está tudo bem, princesa? Eu estou bem, Tânia. Sei que devo enfrentar a Milena, mas também vou lutar com Tânia? Por tradição, não deveria. Se fizesse, teria um grande desafio. Por quê? Ngadi, como Tânia, são sacerdotisas guerreiras, selecionadas dentre as primogênitas da Exoterra. Desde a infância, são treinadas para defender a família real. A Exoterra deve ter muitos conflitos se a Imperatriz precisa de tanta proteção. Seu passado foi bem difícil. Embora os últimos mil anos do reinado da Imperatriz Sindel tenham sido uma era de ouro, as memórias desse conflito ainda perduram. Meu marido Gerald acreditava que o futuro de nossos reinos está interligado. Devemos manter um diálogo aberto, sem que segredos abalem nossas relações. Vossa Majestade, é uma honra estar aqui e conhecer o seu povo. Já noto que temos mais coisas em comum do que temos diferenças. Nossos povos são totalmente diferentes, campeão. Como assim? Você ouviu bem. Seres terrenos são desprovidos. Já chega, general. Minhas desculpas, Vossa Majestade. Acho que exagerei na dose deste excelente vinho. Peço sua permissão. Já pode ir. Já é ruim o suficiente perdermos para os seres terrenos. Mas aí você vai e os insulta enquanto bêbado. Você mancha sem necessidade minha honra e a orgulhosa tradição militar de sua família. Posso ser sincero, Vossa Majestade? Isso outra vez, se precisa. Devemos impedir a profecia do feiticeiro. Ele alertou que Liu Kang vai conquistar a Exoterra. As profecias dele costumam ser impecáveis. Mas não há provas de que Liu Kang esteja mal intencionado. As intervenções dele mantiveram a Exoterra em paz por séculos. Ele nos fez aceitar condições. Ataca nossa independência. Se enfrentássemos os inimigos em batalha, nós... Você pode nos mergulhar numa guerra eterna. Melhor do que Liu Kang nos fazer de lacaios. Se eu vir provas da veracidade da profecia, agiremos. Mas somente aí, e somente ao meu comando. Seu ilustre pai não ensinou a você que a guerra é o último recurso e não o primeiro? Sim, Vossa Majestade. Não se esqueça disso, general. Venha. Aqui estamos. Eu vi o que aconteceu esta noite. Ai, não se preocupe. Foi algo que eu comi. Foi mesmo?
Não posso me arriscar, posso? Se você lutar amanhã, os sintomas da sua doença podem se manifestar. A Kitana assumirá o seu lugar. O quê? Já há rumores de que ela deveria herdar o trono em meu lugar. Isso só vai confirmá-los. A doença é culpa sua. Ainda não sei por que você deixou o palácio sozinha naquela noite. Eu só precisava de um tempo longe disso tudo. Jamais pensei que... Esse é o seu problema, Milena. Você nunca pensa. Nossa mãe está tentando proteger você, irmã. Se souberem da sua doença, você será banida para os ermos. Se quiser ocupar o trono, mantenha isso em segredo. Você continua a surpreender, Raiden. Entre outros, você derrotou Kotal, Motaro e Shiva. Restam apenas duas lutas. Está pronto, Ser Terreno? Sim, Vossa Majestade. E então você enfrentará minha filha, Kitana. Majestade, isto não tem precedentes. O oponente de Raiden deveria ser seu herdeiro. Milena está indisponível. Ela está fora, cuidando de assuntos imperiais. Mas eu não o preparei para enfrentar Kitana. Ele já demonstrou grande habilidade. Não consegue improvisar? Não se preocupe. Deixe comigo. Pois bem. Não pense que sou mais fácil que minha irmã, Ser Terreno. Eu jamais cairia nessa ilusão, Vossa Alteza. Vou vencer essa luta. Por ela, minha Imperatriz, e pela Exoterra. Fight! Você luta bem, princesa. Como você, Ser Terreno. Surpreendentemente. Torço para nos reencontrarmos. Em diferentes circunstâncias. Está na hora do embate final. Ele é a prova de suas habilidades para chegar até aqui. Mas agora você deve enfrentar o General Shao. Vencedor da Guerra Terbariana. Conquistador da planície Quatan, defensor da costa Navala. Como fez sua família por gerações, General Shao nos defende com zelo e tenacidade. Toda a Exoterra é grata por seus serviços. Esta é uma notável lista de realizações, General. É somente uma fração delas. Recitar todas levaria dias. Fight! Eu
Então acabou. Eu consegui. Meus parabéns, Raiden. Vitória do plano terreno. Posso lhe ajudar? Afaste-se, ser terreno. Muito bem. Você superou minhas maiores expectativas. Obrigado, Lord Liu Kang. Por sua causa, os exoterranos que anseiam por conflito ficarão sob controle novamente. Venham. Vamos nos despedir de todos e retornar ao plano terreno. Caraca, isso aí! Arrasou demais! Estou impressionado com o que se faz.